Ivetinha, até já, tá? Eu preciso ligar pra saber quantos pontos eu tenho no Vivo Valoriza. O quê? Pretinha, você ainda liga pra saber disso? Menina, em que tempo você vive? Que eu fiz? Meu amor, no app Meu Vivo dá pra consultar e trocar seus pontos por descontos em restaurantes, viagens e muito mais. Prova surpresa. Não, eu não sou daqui, eu vim do futuro. É cada desculpa que ela inventa. Ai. Meu Vivo é fácil, é digital e se você não tem, baixa agora. Vivo.